tudo bom? Boa tarde, boa tarde. Chegou a aula de música. Boa tarde, boa tarde. Vamos cantar, pular e dançar. Boa tarde, boa tarde. Chegou a aula de música. Boa tarde, boa tarde. Vamos cantar, pular e dançar. Vamos cantar, pular e dançar. Vamos cantar, pular e dançar. Boa tarde, que saudade de vocês. Bom, vocês sabiam que a gente pode fazer muitos sons com a nossa boca? E a gente pode imitar muita coisa. Uma delas são os animais. Quem aí sabe imitar o cachorro? E o gato? E a galinha? E o pintinho? E o boi? E o cavalo? E o leão? Ah, a gente pode fazer muitos sons com a nossa boca, não é? Então, a gente vai cantar uma música agora que a gente vai imitar 4 animais. Vamos imitar o leão. Imita o leão aí pra eu ouvir. Oh, que leão! O gato, como é que o gato faz? Miau. E o cachorro? Faz o seu cachorro aí, como é que ele late? Nossa, que latido lindo! E o cavalo, como é que ele faz? Ah, então vamos fazer isso? A música que a gente vai cantar diz que eles falam dessa maneira e a gente vai imitar eles falando, tá bom? Quero ouvir o som de vocês fazendo aí em casa, tá? Vamos lá! Vamos nos transformar nos animais! Agora! Em um animal vou me converter. Muitos podem ser, então vou escolher. Em um animal vou me transformar. Igual a ele eu vou falar. Eu sou o leão. Vai! Gosto de rugir. Se faço uma... Vocês, vai! O gato me responde. Miau. Eu sou o gato. Miau. Vocês, gosto de miau. Vai! Miau. Miau. Se faço uma pergunta. Miau. Miau. O cavalo me responde. No animal vou me converter. Muitos podem ser, então vou escolher. Em um animal vou me transformar. Igual a ele eu vou falar. Cavalo, eu sou um cavalo. Eu sei relinchar. Vocês, se faço uma pergunta, o cachorro me responde. Eu sou o cachorro. Gosto de latir, vocês. Se faço uma pergunta, o leão me responde. Em muitos animais eu me transformei. Como eles falei, aprendi o som que tem. Agora todos juntos querem conversar. Imitando todos os animais, vai! Muito bem! Ó, até a próxima! Tchau!